super frases. A cena está rolando e cada jogador, no decorrer da cena, ele vai abrir uma frase que eu já vou dar para eles. E eles vão ter que colocar essa frase que vocês escolheram na cena deles. Por favor, cada um pegue duas frases, por favor. Tem que falar 10 vezes, tá, gente? O rato morreu a roupa do rei de Roma. Ação! Vai levar?